Nós estamos na trilha do Morro das Aranhas, aqui no Costão do Santinho, Florianópolis, Santa Catarina. São 1.600 metros de subida. Tá, oi? Que já dá pra ver o mar. Vamos subir. Continuamos subindo. Olha as dunas. Valeu a pena. Olha isso. As dunas ali? É. Mais uma pedra para subir. Opa. Olha que lindo, meu Deus. Meu Deus, que coisa mais linda.